Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje aconteceu um fato comigo. Quando eu acordei, eu notei que um dos dentes aqui da minha mandíbula direita estava quebrado, estava trincado. Eu tenho bruxismo. E conversando com a minha dentista, a doutora Marília Canadas, adoro o trabalho dela, nós notamos que isso vem acontecendo bastante entre as pessoas. E não é por conta da pandemia, não, tá? Isso já vinha acontecendo antes de tudo isso, mas, claro, se agravou um pouco com a situação, mas já vinha acontecendo. O que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito de apertar os dentes, de pressionar um dente contra o outro. Normalmente isso acontece à noite e inconsciente. A gente entra no sono profundo e acaba descontando as tensões do dia, apertando os dentes. Claro, isso também acontece conscientemente, mas é mais difícil. E ao contrário de que todo mundo pensa, também pode acontecer durante o dia, numa situação de alto grau de estresse, numa atividade física muito intensa. Quais são os sintomas do bruxismo? O mais frequente é a dor de cabeça. É aquela dor de cabeça mais unilateral, que pega mais o canto aqui do temporal, tá? Dor cervical, tensão cervical, dor de ouvido. Às vezes não é uma inflamação que tem ali dentro do seu ouvido, e sim a musculatura que está aqui tensa por trás dessa região da orelha. Zumbido causado também pela pressão na inervação que a gente tem nessa região, dor nos dentes, gengiva que sangra, dentes cerrados e dentes quebrados, tá? Eu indico, a minha dica hoje, foi por isso até que eu decidi gravar mais esse vídeo, é que se você sente esses sintomas, procura um dentista da sua confiança, um fisioterapeuta da sua confiança. Ele vai te avaliar, vai te tratar e vai te encaminhar para uma pessoa correta. Às vezes a pessoa chega aqui para mim na clínica, ela já sabe que ela tem o bruxismo, mas às vezes ela não sabe. Eu avalio, eu trato e eu encaminho para a dentista. E a dentista é a mesma coisa. A pessoa procura por ela trata, avalia o grau e manda para o fisioterapeuta. Por quê? Porque num caso desses é muito bom um trabalho em conjunto. As duas, um trabalho multidisciplinar, porque o resultado é excelente, tá? E vocês vão conseguir ter uma melhor qualidade de vida. Essas dores de cabeça que muitos chegam aqui e acham que não tem fim, que é interminável, é simples de resolver. Nós conseguimos resolver em conjunto. Então, procura alguém que possa te ajudar, porque você vai ter uma qualidade de vida melhor e essas dores vão sumir, tá bom? Obrigada e até o próximo vídeo.